foi de incerta feita o evento. Quem poderia esperar? Coisa tão sem pés nem cabeça. Eu estava em casa, o arraial sendo de todo tranquilo. Parou-me à porta o tropel. Um cavaleiro rente, frente à minha porta, equiparado, exato. E embolados de banda, três homens a cavalo. Seriam seus prisioneiros, não seus sequazes. Aquele homem, para proceder de forma, só podia ser um brabo sertanejo. Jagunço, até na escuma do bofe. Senti que não me ficava útil dar cara amena, mostras de temeroso. Eu não tinha arma ao alcance. Tivesse, também não adiantava. Com um pingo no i, ele me dissolvia. O medo é a extrema ignorância em momento muito agudo. O medo me miava. Se apei. Vamos chegar. Não é caso de doença, doutor. Eu vim perguntar a vós, Missê, uma opinião sua, explicada. Causava outra inquietude a sua farrusca, a catadura do canibal. E estava em armas, e de armas alimpadas. Dava para se sentir o peso da de fogo no cinturão usado baixo. Tudo de gente brava. Aquele propunha sangue em suas tensões. Vós me sei quem não me conhece. Damásio. Do Siqueira. Tô vindo lá da serra. Damásio. Quem dele não ouvira? O feroz histórias de léguas, com dezenas de mortes, homem perigosíssimo. Constando também que de uns anos para cá ele se serenara. Fiz-se, porém, quem em tais tréguas de pantera? Saiba a voz me sequem na serra, por ultimamente, se compareceu um moço do governo. Rapaz meio estrondoso. Saiba que eu tô com ele à revelia. Cá, eu não quero questão com o governo. Não tô em saúde, nem idade. O rapaz, muitos acham que ele é de seu tanto esmiolado. A conversa era para teias de aranha. Eu tinha de entender-lhe as mínimas entonações. Segui seus propósitos e silêncios. Assim, no fechar-se com um jogo sonso, no me iludir, ele enigmava. Vós me se agora, me faça a boa obra de querer me ensinar. O que é mesmo que é... Família Gerardo! Disse, de golpe. Trazia entre os dentes aquela frase. Detinha minha resposta. Não queria que eu a desse de imediato. E já aí outro susto vertiginoso suspendia-me. Alguém podia ter feito intriga, invencionice, de atribuir-me a palavra de ofensa àquele homem. Saiba, vós, Messi, que saí indoge da serra. Que vim sem parar essas 6 léguas. Expresso, direto, pra mode lhe perguntar a pergunta pelo claro. Mas... e por esses meios de caminho, não tem nenhum ninguém ciente. Nem tem o legítimo. O livro que aprende as palavras. Só se o padre no São é um capaz. Mas com o padre eu não me dou. Eles logo engambelam. Ah, bem...
Agora se me faz mercê. Vós mercê me fale. No pau da peroba, no aperfeiçoado. O que é que é? O que eu já lhe perguntei? Famigerado. Famigerado. Sim, senhor, famigerado. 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 E Aldo repetiu vezes o termo. Enfim, os vermelhidões da raiva, sua voz fora de foco. E já me olhava, interpelador, intimativo, apertava-me. Tinha eu que descobrir a cara. Posso me ser declare? Isso aí são de nada, não. São da serra. Só vieram comigo para testemunha. Só tinha de desentalar-me. O homem queria estrito o caroço, o verivérbio. Bom é, famigerado. Famigerado é inóxio. É célebre. Notável. Vós mercê, mas não veja na minha grossaria, não entender. Mas me diga, é desaforado? É caçoave? É de arrenegar? Farsância, nome de ofensa? Vilta nenhuma. Nenhum doesto. São expressões neutras, de outros usos. Ah, pois. Mas o que é em fala de pobre? Em linguagem de em dia de semana. Bom. Famigerado é importante. Que merece louvor. Respeito. Vós mercê a garante. Pra paz das mães. Com a mão nas escrituras. Se certo, era pra se empenhar a barba. Olhe, eu como o senhor me vê, com vantagens, o que eu queria uma hora dessas era ser famigerado. Bem famigerado. O mais que eu pudesse. Ah, bom. Vocês podem ir, compadres. Vocês escutaram bem a boa descrição. Opa! Só aí ele chegou. Aceitava um copo d'água. Não tem como que as grandezas marcha de uma pessoa instruída. Às vezes, o melhor mesmo para esse moço do governo era ir-se embora. Não sei, não. A gente tem cada cisma de dúvida besta dessas desconfianças. Só prazer da mandioca. Agradeceu. Quis me apertar a mão.
Outra vez, aceitaria de entrar em minha casa. Ah, pois. Esporou, foi sua lazão. Não pensava mais no que o trouxera. Tese para auto-rir. E mais, o famoso assunto.